Desse tipo de conteúdos, não se esqueça, se inscreva no canal, dá um like e comenta, por favor, que assim vocês vão me ajudar muito, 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 muito a crescer esse canal, crescer esses conteúdos, me inspira e eu me sinto muito bem fazendo isso pra vocês. Então, bora, gente, olha só, hoje o meu dia vai ser o seguinte, vou falar pra vocês o planejamento do dia. Hoje eu tenho um mercado para poder comprar algumas coisas que vem a ser do aniversário da minha filha, que vai ser domingo agora. Também vou gravar tudinho para vocês e vai pro canal quinta-feira, semana que vem. Provavelmente esse vídeo que eu tô fazendo hoje vai ir amanhã, porque eu quis fazer hoje. Geralmente eu faço nas terças, né, os conteúdos, e deixo hoje pra poder editar tudo direitinho. Só que eu pensei, pô, já que hoje eu tenho esses planejamentos que é pra fazer hoje com o aniversário da minha filha, que não trazer pra cá. Aí eu pensei em fazer, e fiz e trouxe pra vocês. Aí vocês vão acompanhar junto comigo, vocês vão vir junto comigo pra esse planejamento do meu dia. Enfim. Então hoje eu tenho esse negócio da organização do aniversário dela. Também tenho, também elas vão começar hoje a primeira aula delas de dança. Também hoje também quero bater um papo com vocês sobre o que eu tô fazendo comigo. Determinei pra mim cortar o pão da minha vida. Vou começar um desafio comigo mesma por 30 dias, um mês, sem comer pão. Aí mais pra frente a gente vai conversando sobre isso. Também, hoje eu vou... Ontem, no caso, comecei a fazer exercícios. Vou praticar exercícios até eu começar a fazer academia. Mas também é um assunto que também vou falando com vocês mais pra frente. Então, é isso. Hoje vocês vão... Agora, no momento, vocês vão ficar com o meu dia a dia, né? Minha rotina aí, que vocês viram no meu início do vídeo, que eu fiz do meu devocional, que eu sempre tô botando na minha rotina, fiz meu devocional, fiz o meu exercício, tomei meu banho, gente, nada melhor fazer o exercício depois, após tomar um banhozinho geladinho pra começar o dia bem. Então é isso, já tomei meu café, já tomei meu primeiro café, café preto, também... Pra mudar essa rotina, né? Porque eu cortei o pão, cortei mais bananinha e comi com um pouquinho de canela em pó. Eu adoro canela. E é isso. Aí agora eu tô aqui fazendo um skincare pra começar o dia. Já arrumei minha cama. As filhotas estão lá vendo o desenho. E é isso. Olha, gente, fiz aqui sabor de maracujá e o de beijinho.
Pra quem não sabe, eu faço trufa pra vender. Aí hoje eu esqueci de falar com vocês que hoje também é dia de encomenda. E eu tô fazendo aqui. Aí já fiz de limão, mas só que o limão fiz ontem. Só que já acabou o limão. Aí hoje eu fui e fiz o de maracujá e o de beijinho. E depois também vou fazer o de ninho. Só que eu vou esperar minha mãe chegar pra poder fazer o de ninho por causa do chocolate, que acabou. E é isso. Oi, povo. Gente, eu cheguei agora da rua. Fui levar minha filha na escola, voltei. Botei minha filha, outra filha minha, pra dormir, porque ela acordou muito cedo. E aí, agora eu tô aqui, ó, com meu copinho de mingau, porque eu adoro comer aquele... esqueci o nome que se fala. Tem farinha láctea. Eu adoro comer farinha láctea com leite. Então, a princípio eu acabei não indo lá embaixo, como eu falei com vocês no início do vídeo, que eu ia comprar as coisas do aniversário da minha filha. Só que eu acabei não comprando, deixei pra minha mãe, que tá lá em Nova Iguaçu, no lugar que é o centro, né, da gente aqui na Baixada, onde eu moro, compra mais barato lá, porque aqui as bolas são muito caras. Tudo coisa de decoração aqui é tudo muito caro. Então eu preferi pedir, porque ela já ia comprar umas coisas pra mim da estrufa. E aí, ajuntou tudo. Aí eu acabei desistindo, falei assim, vou deixar ela comprar lá, que é mais barato. Eu vou lá, ela consegue achar o que eu quero. Enfim, então, é isso. Então, o que, que eu vou falar pra vocês agora sobre... Ah, Joyce, sobre o desafio dos 30 dias... 30 dias sem pão. Porque eu estou querendo fazer esse desafio pra mim mesma. Porque eu tinha até comentado isso lá no Instagram. Porque eu como muito pão em excesso. Então, assim, eu como pão suíço. Eu amo pão suíço. E se deixar eu como 2, como 3, como 5, como 4, como... E vou indo, filha. Vou indo, como se não tivesse amanhã. Então eu como muito isso. Só que tá me fazendo mal. Você tá me sentindo inchada. Tipo assim, com a barriga meio pesada. Então eu comecei a pesquisar e realmente falo que sobre o pão. O pão, ele acaba inflamando, de fato, nossos intestinos. Por causa do tudo que ele faz, todos os ingredientes, a farinha branca é um veneno pro nosso intestino, pra nossa saúde. Então, assim, eu preferi cortar. E também eu por essa questão e também pelo meu físico, porque eu estava criando barriga. Gente, vocês não têm noção. Eu tava muito barriguda. E eu ficava assim, gente, mas eu não como tanto, porque eu tô com essa barriga toda aqui, não sei o quê. E aí a minha mãe foi, esses dias foi e falou pra mim, Joyce, eu tô achando você muito barriguda. Ela até pensou que eu tava grávida. Ela falou assim, não, mãe, não tô grávida, não. Mas aí eu falei assim, pô, mas eu acho que eu sei o porquê. Tô assim, por causa das coisas que eu como, né, em excesso. Porque a gente quase não come aqui em casa muito hambúrguer, salgadinho, às vezes, uma vez ou outra. Não é aquela tanta besteira de comer, mas é coisa de panela mesmo, comida de panela. Às vezes no final de semana, mas esses dias a gente não tá comendo essas coisas. Então, sim, mas era o pão mesmo. Pão, bolo. Então eu comecei com, por isso que eu cortei o pão. Hoje é segundo dia. Não, hoje é segundo dia, porque esse canal vai sair, esse vídeo. Então, hoje é meu segundo dia do desafio, 30 dias sem pão. Então, assim, me fez bem. Foi, não vou mentir pra vocês, que foi uma tentação, porque eu adoro pão suíço. E toda vez que a gente começa com uma coisa, sempre vem um abençoado e compra pão suíço, né?
Enfim. E aí é isso, aí eu comecei com esse desafio também. Então, também outro assunto também que eu ia falar. Outro assunto sobre academia. Também falei sobre esse assunto sobre academia lá no meu Instagram. Que é, eu sempre fui fã de academia, sempre gostei de academia, de ir pra academia. Pra mim é muito difícil de fazer exercícios em casa. Eu tô tentando, né, me organizar, eu tenho que acordar um pouco mais cedo, por conta das minhas filhas. Eu gosto de tirar esse momento pra mim, esse momento solo, que é só meu, que eu possa cuidar de mim um pouco, porque a gente, com tantas coisas que a gente tem que fazer dentro de casa, filho, marido, a gente acaba se esquecendo. Então, pra mim, isso não é saudável. Pra mim, não é saudável. Então, assim, eu gosto muito de academia, só o que tá acontecendo é que não tô conseguindo ter tempo pra ir pra academia, não tô conseguindo encaixar o horário. A academia que eu vou não dá pra levar criança. Mesmo ela ficando quietinha, sentadinha lá, vendo desenho no telefone, mesmo assim, eles não deixam. Então eu tinha que ter uma pessoa pra cuidar, mas eu não tenho essa pessoa pra cuidar da minha filhinha mais nova, que por enquanto não tá estudando, só vai estudar só ano que vem. Então assim, pra mim fica difícil. E tem um horário à noite, que aí a minha mãe chega e ela ficaria com as crianças de boa, ou até meu marido também chega no mesmo horário, chega cedo, chega umas 6 horas. Só que eu não gosto de fazer academia de noite, gente. Porque noite, pra mim, é o momento que eu já tô fazendo as coisas para descansar, para dormir, pra poder vir um outro dia, que já é o descanso, né? Pra gente poder, sabe? Mas eu acho que eu vou acabar fazendo academia de noite. Eu não gosto, gente. Pra mim vai ser difícil. Só que aí eu vou organizar, porque lá tem como a gente fazer 2-3 vezes na semana. Talvez eu faça 3 vezes na semana, tipo assim, um dia sim, um dia não. E nos dias que eu estaria sem treinar, eu fazia em casa mesmo. Mas aí eu tô vendo o que eu posso fazer. Então é isso. Então, gente, é isso. Eu vou. Eu também me lembrei que eu poderia mostrar pra vocês os negócios. Já que eu não mostrei, né? Eu saindo pra poder comprar as coisas do aniversário da minha filha. O aniversário da minha filha, vou até falar um pouco sobre isso. Como eu falei com vocês, tem o plano A e o plano B. Por que, Joyce, isso? Por que, gente? Desde o início eu sempre quis fazer na Quinta da Boa Vista, porque lá é um lazer. Eu amo Quinta da Boa Vista. Quando eu fui, eu era muito novinha. E tipo assim, minhas filhas, minha filha de mais velha, ela foi quando ela tinha um aninho, então ela nem lembra. E a minha filha, que vai fazer 4 aninhos, nunca foi. Então lá eu acho tão gostosinho de ficar. É um lazer maravilhoso, sabe? Então eu gosto muito. Então eu queria muito levar elas duas e queria levar muita família. Porque, cara, uma coisa que eu gosto da minha família. Toda família tem brigas, toda família tem seus altos e baixos. Mas eu gosto de estar com a minha família. Eu me sinto muito bem, aquela diversão, aquela risada, aquelas conversas, aquela harmonia, todo mundo junto, sabe? Eu adoro isso. Isso também acaba passando para minhas filhas, porque elas também gostam, né? Elas adoram ver os primos, ver os tios, enfim. Então, quando eu penso em fazer aniversário, eu penso na família, eu penso em ter minha família perto. Então, assim, essa é a minha programação a princípio. Só que tá dando a metodologia que possa ser que chova. Então, se chover, aí não vai ter como ir, porque lá é muito ruim na chuva. Que é um lugar aberto, enfim. Então aí eu pensei, plano B, fazer aqui em casa mesmo. Que também não vai ser aquela coisa toda,
porque aqui também é pequeno. Aqui a casa é grande, é espaçosa, tem quintal, mas aqui não é, como se fala, aqui não é fechado, tipo, não tem cobertura, por enquanto. Então, também não ajudaria tanto, né, mas... Pensando, já que eu não fui fazer o tour lá das compras, né, eu vou gravar vídeo mostrando das comprinhas. Eu comprei 3 peças de roupa. E aí eu acho que eu vou mostrar pra vocês. Eu cheguei a mostrar lá no meu Instagram, mas eu não mostrei eu vestindo ela. Aí eu pensei, pô, já que eu não mostrei pro pessoal esse meu tourzinho de fazer, de comprar as coisas do aniversário dela, então acho que eu vou mostrar isso pra vocês. Eu acho que é uma boa ideia, né? Pra gente ter um... Começar a ver os lookzinhos, as comprinhas. Quando eu tô doida pra comprar as coisas na Shein, pra poder vir aqui trazer pra vocês. E é isso. Olha, gente, primeiro lookinho. Vendo? É uma calça, tipo se fosse um moletomzinho. Aí esse aqui é o conjuntinho. Olha, ele é bem grossinho, tá vendo? Ele é bem grossinho e tem esse detalhezinho aqui na manga. Aí é composta de por 3 cores, ó. Rosa, branco e cinza. Mas eu amei o pano. Ó, tem um detalhe aqui na calça, ó. Tá vendo? Eu amei eles. Tá vendo? É meu chinelinho que eu comprei na Shein, gente. Eu adoro esse chinelinho, ele é muito confortável. Eu amei. Você pode usar a blusa com outra coisa embaixo, pode usar essa calça com outra blusa em cima. Tá vendo? Eu amei, super confortável. Tá vendo? Ela é cinza, tem esse detalhe aqui, ó. É Prada. Eu amei ela. Gente, como eu falei lá no meu perfil, eu tô, tipo, explorando outras cores, né? Porque eu sou viciada em preto e branco. Então, eu falei assim, ah, não, eu vou começar a me investir em outras cores, né? Explorar outras cores. Então, eu fui escolher essa cinza. Gosto da cor de nude. Eu amo o nude. Ó. E aí eu fui escolher essa cinza. Eu amei. Super confortável. Dá até pra usar com a calça. Amei, amei, amei. Gente, outro lookinho é esse, que eu amei a cor, a estampa. Ó. Aí, ó, ele vem até aqui em cima. Aí você pode tá, ó, tipo, fazendo o comprimento dele, né? Curto ou mais longo, dá pra descer. Aí vocês veem. Mas o modelinho dele, vou até botar a foto dele aqui do lado. Ele seria assim. Entendeu? Ó. O paninho dele é leve. Olha só as cores, que linda. Eu amei o detalhe. A manga é assim, ó. Tá vendo? A manga eu acho que ainda vou ter que dar uma apertadinha, porque eu acho que ela é mais... É meio assim, meio apertadinha, entendeu? Vou ter que dar uma... Pedir pra costureira. É isso, ó. Eu tava pensando em coelho no aniversário dela. Nossa, bem detalhe mesmo de zoológico, né? Porque lá também vai ter zoológico. Até esqueci de falar isso pra vocês. Aqui, ó, banana. Ó, onça. Menina do céu. Depois que eu percebi isso. Mas eu adorei. Aqui, ó. Jesus amado. Mas é isso. Aí bota uns acessórios, uns cordões. Que adoro, eu gosto
Eu sou muito de gente, não repara meu cabelo. Meu cabelo eu tenho que lavar. Ó, tá vendo? Tem que lavar, ele tá super sujo. Ontem foi meu cronograma, eu não fiz o cronograma. Mas sexta-feira, sexta, se não me engano, sexta eu vou fazer. Então é isso, ó. Foram essas três roupinhas que eu comprei. Sábado tem uma saia pra chegar, aí eu vou mostrar lá no meu Instagram. E é isso. Gente, onde eu comprei esses lookinhos, eu botei lá naqueles destaques do perfil do meu Instagram, a loja com quem eu comprei, tá? Super recomendo. Falei muito bem da onde eu comprei lá no meu Instagram. E é isso. Amém. Pronto, gente. Botei a roupa que eu já estava. Prendi aqui o cabelo porque aqui tá muito quente, que aqui tá sol. Agora eu vou terminar de fazer o que eu tava fazendo. A máquina acabou de parar. Vou estender a roupa, aproveitar esse sol que tá lá fora. E vou lavar a loucinha do almoço, porque na correria eu acabei não lavando. E de novo, gente, vou ter que... vou tirar aqui as coisas que as meninas botam aqui na sala. Um monte de brinquedo. Elas têm o quarto da Ana. Mesmo assim, os brinquedos ficam aqui. E editar esse vídeo que eu tô gravando aqui pra vocês. Eu edito no meu celular, porque eu acho mais fácil. Porque eu passo o dia todo com o celular na mão, vendo algum vídeo, alguma coisa assim do tipo. Então, vou editar o vídeo agora. Fazer o que eu tenho que fazer pra poder adiantar. E é isso. Aí daqui a pouco eu volto aqui pra vocês. E mais tarde, à noite, eu vou levar as meninas pra aula de dança. A Mirella vai ficar na aula de arte, que é brinquedos, alguma coisa assim do tipo. Não sei como eles vão fazer lá. E a Micaela vai ser na aula de dança, por questão da idade, né? A Mirella, por ter ainda 3 aninhos, ela ficou nessa fase, né? De brinquedo, de umas coisas que eles vão fazer lá que eu ainda não sei. Agora a Micaela já tem 4, já tem 6 anos. Então ela já pode ficar na aula de dança. Então é isso. Aí eu vou fazer aqui as coisas. Olha, gente, vou te falar. Dona de casa é cansativa. Meu Deus do céu. E volta. E trabalha. Minha filha. Vida da mulher é difícil. Do homem também é. Mas, cara, mas eu acho que ainda é a mulher. Ainda a mulher nota mil. Eu falo, a gente somos muito boa. A gente somos 10 mesmo, cara. Vou te falar. Somos guerreira. Então é isso. Eu vou fazendo as coisas aqui. E vou mostrando tudo pra vocês. Vou levar vocês junto comigo para a cozinha, que eu vou lavar a louça. E depois eu vou estender a roupa. Não, primeiro eu vou estender a roupa e depois eu vou lavar a louça, porque eu aproveitar esse sol. E é isso. Pronto, galera! Olha só quem tá pronta pro primeiro dia de aula dela de dança. Vai ser na igreja. Isso, e qual é o lookzinho? Mostra, fala pra gente. Tem um cintinho, né? E quais as cores do vestido? Nossa! Ela? Vai pra trás um pouquinho. Pra trás. Isso. Não, pra ali. Isso. Oi, gente. Oi. Nossa, que lindo sua roupa. É um short e uma blusinha. Na roupa, Mirella. E aí,
Eita, começou a fofoca. Fofoca. E o seu batom? Meu batom é rosa. É rosa, que chique. E a cor da sua roupa? É cor de pele. É cor de pele? Sim, cor de pele. Nossa! Linda, linda, linda. E hoje qual vai ser a sua aula? Primeiro dia de aula, qual é a sua aula? É hoje de arte. De arte? De arte? Mãe, a briga de tinta. Isso! Será que hoje vai ter tinta? Olá. Caraca, já pensou? Dá tchau pro pessoal. Tchau! Quinta-feira, tô finalizando o vídeo agora. Ontem cheguei muito tarde, por isso que eu não finalizei o vídeo. Mas se vocês gostam desse tipo de conteúdo, se inscreva no canal, dá um like. Vocês vão me ajudar muito. Arrumo a 100 inscritos, tá legal? Beijo, até o próximo vídeo. Tchau!